O medo de ter o celular invadido por hackers e, consequentemente, ter os dados importantes roubados tem deixado muita gente preocupada. Até mesmo a vice-prefeita de Araçatuba decidiu procurar a operadora e a polícia depois de receber uma ligação suspeita. Mas, afinal, há motivos para se preocupar com situações como essas? É o que a gente mostra agora. Há poucos dias, a vice-prefeita de Araçatuba, Edna Flor, decidiu procurar a polícia e registrar um boletim de ocorrência. Isso porque ela recebeu uma ligação um tanto quanto suspeita. Meu telefone tocou, eu estava ocupada, pedi até para um amigo atender para mim, mas eu olhei no telefone e vi que era eu mesma ligando para mim mesma, com a minha foto ali, né, do meu perfil. E aí meu amigo atendeu. Não respondeu, mas na medida em que ele atendeu, imediatamente a minha foto desaparece e aparece um coelhinho, né? Um coelhinho lá do sistema, acenando ali, e a partir dali eu não conseguia mais falar. E, então chamei, na sequência, o pessoal de informática da prefeitura e eles me orientaram a procurar a delegacia de polícia. Apesar do susto, a vice-prefeita tomou as precauções necessárias após o episódio. Trocou o chip do celular e agora redobrou os cuidados. Cuidados redobrados, eu estou a todo momento verificando, sobretudo na primeira semana, isso causa uma sensação muito ruim, porque você tem que estar a todo momento olhando o celular, toca, você não sabe se é de verdade, se não é, se é um golpe. E a orientação, aproveitando aqui, é de que se a pessoa receber um telefonema com a chamada do próprio número, a orientação da delegacia é que a pessoa não atenda o telefone. Os smartphones são uma realidade na vida de muitas pessoas. Segundo a Fundação Getúlio Vargas, são 230 milhões de celulares em todo o país. E atualmente somos 208 milhões de brasileiros. Portanto, isso significa mais aparelhos do que pessoas. Cada vez mais inteligentes e na palma das mãos, os smartphones facilitam o nosso dia a dia e armazenam informações importantes como dados bancários. Por isso, os aparelhos se tornam alvos fáceis para fraudes e invasões de criminosos. Eles ligam para você como se fosse um call center e as pessoas vão cair no ar. Seu cartão foi utilizado numa loja tal e você não utilizou. Foi você que utilizou? Não. Então vamos ter que cancelar essa venda, foi de 200 mil. A pessoa, logicamente, não, vamos cancelar, o que eu preciso? Então, o computador vai te solicitar. Gente, isso pode ser uma fraude. Mas, como tudo se moderniza com o tempo, as invasões também estão cada vez mais tecnológicas. E as pessoas precisam estar atentas. É um smartphone. Todo telefone tira foto, mensagem, áudio, vários aplicativos. Então, é como um computador, exatamente como um computador. O computador hoje, todo mundo sabe que precisa de um antivírus bom, atualizado, manter o sistema atualizado. Essas mesmas regras que a gente utiliza para o computador, nós temos que ter para o smartphone. E olha, gente, especialistas ouvidos pelo SBT Interior explicaram ainda que em vários casos, quando a ligação é do mesmo número que o seu, trata-se de uma estratégia adotada por empresas de telemarketing que usam um sistema que mascara o número original para evitar que os clientes desliguem antes mesmo de falar com os atendentes.